Os 84 nomes sagrados de Shri Vishnu Maya. Ó Mãe Divina, a Senhora é verdadeiramente Shri Vishnu Maya. Saudações a Ti. Om Tvameva Sakshat Shri Vishnu Maya Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é Shri Kali. Om Tvameva Sakshat Shri Kali Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que foi criada pela própria Shri Mahakali. Om Tvameva Sakshat Shri Mahakali Nirmita Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que reside no lótus do Vishuddha Chakra. Om Tvameva Sakshat Shri Vishuddhi Padmalaya Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que tem a forma do raio. Om Tvameva Sakshat Shri Kulishangi Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é brilhante como um relâmpago. Om Tvameva Sakshat Shri Tatilata Samaruti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que tem armas especiais. Om Tvameva Sakshat Shri Vishishta Shastra Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é uma das armas de Shri Amerikeshvari, Shri Krishna. Om Tvameva Sakshat Shri Amerikeshvara Shastra Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é vitoriosa sobre os rakshasas e demônios. Om Tvameva Sakshat Rakshasa Vijayini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que derrotou Mahishasura. Om Tvameva Sakshat Mahishasura Gatini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é destruidora de Shumbha e Nishumbha. Om Tvameva Sakshat Nishumbha Shumbha Samhantri Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é a Virgem Eterna. Om Tvameva Sakshat Shri Chirakaumari Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é a amada filha das montanhas Vindhya. Om Tvameva Sakshat Shri Vindhya Priya Putri Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é a Devi louvada no Devi Mahatmya. Om Tvameva Sakshat Shri Devi Mahatmya Stuta Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é louvada por Shri Adi Shankaracharya. Om Tvameva Sakshat Shri Shankaracharya Prashasta Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é filha do vaqueiro Nanda e de Shri Yeshoda. Om Tvameva Sakshat Shri Nanda Gopa Yashoda Sutta Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que nasceu ao mesmo tempo que Shri Krishna. Om Tvameva Sakshat Shri Krishna Sanjata Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é a irmã de Shri Krishna como Maya Shakti. Om Tvameva Sakshat Shri Krishna Bhagini Maya Shakti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que anuncia o advento de uma encarnação da verdade. Om Tvameva Sakshat Shri Satya Avatar Udgoshini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que se sacrificou para anunciar o nascimento de Shri Krishna. Om Tvameva Sakshat
Shri Swayam Tyaga Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que se transformou em relâmpago para anunciar o nascimento de Shri Krishna. Om Tvameva Sakshat Shri Krishna Janma Udgoshaka Vidyulata Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é a Maya impossível de ser transcendida. Om Tvameva Sakshat Shri Vaikrutika Rahasya Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela cuja Maya está além do conhecimento de Shri Shiva, de Shri Brahma e de Shri Vishnu. Om Tvameva Sakshat Shri Shiva Brahma Vishnu Dhyana Parangati Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é dotada de formas misteriosas. Om Tvameva Sakshat Shri Murti Rahasya Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela cujos dentes são vermelhos como as flores de romã. Om Tvameva Sakshat Shri Dadma Pushparakta Danti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que tem uma centena de olhos. Om Tvameva Sakshat Shri Shatanetra Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é Shri Narayani, o poder de Shri Vishnu. Om Tvameva Sakshat Shri Narayani Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores à deusa que é bondosa removedora das aflições. Om Tvameva Sakshat Pida Nivarini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que concede a castidade, a base de todos os dharmas. Om Tvameva Sakshat Shri Pavitriya Daini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela cujas flores de castidade expressam os poderes de Shri Ganesha. Om Tvameva Sakshat Shri Ganesha Pavitriya Pushpa Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que no Mahabharata insistiu na guerra contra os Kauravas para a proteção da castidade. Om Tvameva Sakshat Shri Pavitriya Rakshaka Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores à deusa que encarnou como Draupadi, a esposa dos 5 Pandavas. Om Tvameva Sakshat Shri Draupadi Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela cuja castidade é protegida pelo seu irmão. Om Tvameva Sakshat Shri Bandhu Rakshita Pavitriya Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que cuida da espiritualidade do seu irmão. Om Tvameva Sakshat Bandhu Atma Prabhudyata Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que foi responsável pelo Mahabharata. Om Tvameva Sakshat Shri Mahabharata Karini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que une os 5 elementos, os 5 Pandavas. Om Tvameva Sakshat Shri Pancha Mahabhuta Samilita Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que pode entrar em todos os elementos. Om Tvameva Sakshat Shri Sarva Bhuta Pravishta Namo Namaha. Toda veneração, todos os louvores àquela que integra o coração e o cérebro. Om Tvameva Sakshat Shri Rud Buddhi Melaka Shigra Karini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que queima a negatividade. Om Tvameva Sakshat Sarvabhada Jwalini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é muito poderosa, cuja eletricidade traz auspiciosidade. Om Tvameva Sakshat Shri Vidyut Janita Mangala Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores
aquela que controla relâmpagos, terremotos, tufões e os incêndios florestais. Om Tvameva Sakshat Shri Nisarga Prakopadamani Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que revela a divindade através de fotos milagrosas. Om Tvameva Sakshat Shri Adbhuta Chitra Pradaini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que ilumina a película dos filmes. Om Tvameva Sakshat Shri Chalat Chitra Prakashika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que concede a fala pura. Om Tvameva Sakshat Shri Sumruta Vanidaini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que confere poder aos mantras. Om Tvameva Sakshat Shri Mantra Samarthya Pradaini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é sem ego. Om Tvameva Sakshat Shri Nirahankara Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é doadora da verdadeira humildade. Om Tvameva Sakshat Shri Namrata Pradaini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é doadora da fé e da confiança. Om Tvameva Sakshat Shri Vishvasa Nirmanakari Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é a guardiã da realidade. Om Tvameva Sakshat Shri Satya Rakshika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que expõe, que destrói a negatividade. Om Tvameva Sakshat Sarvabhada Udgatika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que destrói a falsa sofisticação. Om Tvameva Sakshat Alika Dhamba Nashini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é pura e imaculada. Om Tvameva Sakshat Shri Nishkalanka Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que protege o respeito pelos avós. Om Tvameva Sakshat Shri Pitamaha Gaurava Rakshika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que guarda respeito pelo princípio da mãe. Om Tvameva Sakshat Shri Matru Tattva Gaurava Rakshika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é o poder de uma irmã. Om Tvameva Sakshat Shri Bhagini Samarthya Rupa Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que nos torna parte integrante do todo. Om Tvameva Sakshat Shri Sarva Onstatnika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que remove as dúvidas que temos de nós mesmos. Om Tvameva Sakshat Atma Samshaya Nivarini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é a destruidora dos falsos mantras. Om Tvameva Sakshat Asatya Mantra Nashini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que destrói as falsas explicações. Om Tvameva Sakshat Asatya Ispastikaram Nashini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que estabelece as mariadas dos chakras. Om Tvameva Sakshat Shri Chakra Mariada Stapini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela cuja raiz está no coração. Om Tvameva Sakshat Shri Rudaya Mula Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, a doadora de coragem. Om Tvameva Sakshat Shri Dairya Daini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é o poder de uma mulher. Om Tvameva Sakshat Stri Shakti Rupa Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores, aquela que é a destruidora dos mitos. Om Tvameva Sakshat Asatya Kata Nashini Namo Namaha.
Toda veneração e todos os louvores àquela que remove os ideais artificiais. Om Tvameva Sakshat Krutaka Darsha Nivarini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que revela o que não está manifestado. Om Tvameva Sakshat Shri Avyakta Prakatana Karini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é o reservatório de alegria. Om Tvameva Sakshat Shri Anandadhara Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que concede profundo conhecimento do sutil. Om Tvameva Sakshat Shri Sukshma Samveda Daini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que abre o caminho para a realização do Si. Om Tvameva Sakshat Shri Atma Sakshatkar Pata Nirmala Karini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que não tolera o sarcasmo. Om Tvameva Sakshat Upahasa Asashishnu Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é plenamente capaz, completa. Om Tvameva Sakshat Shri Purna Samartha Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que concede a qualidade de estarmos completamente dedicados a Sahaja Yoga. Om Tvameva Sakshat Shri Sahaja Yoga Pari Samarpana Rupa Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que nos torna unificados com o Virata. Om Tvameva Sakshat Shri Virata Prapini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela cuja forma universal, aquela que é a forma universal de Shri Vishnu Maya. Om Tvameva Sakshat Shri Vishnu Maya Viratangana Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que reside no Vishuddha esquerdo como a Mahashakti. Om Tvameva Sakshat Shri Vama Vishuddhi Stita Mahashakti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que encarnou como Shri Fátima, a irmã pura e filha de Maomé. Om Tvameva Sakshat Shri Bhagini Kanya Rupa Fátima Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores a Shri Sarasvati, aquela que se torna Shakti Vishnu Maya no Hamsa Chakra. Om Tvameva Sakshat Shri Hamsa Chakra Sthita Sarasvati Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que destrói os demônios que perturbam a atenção das almas realizadas. Om Tvameva Sakshat Vipratita Vikshepa Karana Rakshasa Gatini Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores à deusa da agricultura e da horticultura que nutre os devotos nos templos. Om Tvameva Sakshat Shri Shakambhari Devi Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores à grande Shri Brahmari, cuja beleza flamejante destrói até os piores inimigos. Om Tvameva Sakshat Shri Maha Brahmari Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é o poder do fogo do Ida Nadi, canal esquerdo. Om Tvameva Sakshat Shri Ida Nadista Agni Shakti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que fala a verdade e purifica o éter. Om Tvameva Sakshat Shri Satya Bhashini Akasha Shuddhika Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que é o poder da feminilidade. Om Tvameva Sakshat Shri Shakti Namo Namaha. Toda veneração e todos os louvores àquela que deve ser venerada todos os dias. Om Tvameva Sakshat Shri Pratidina Pujanya Namo Namaha. Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha.